Mosley. Um grande imperador governou esta terra. Nunca se saiu dos portões do palácio, pois ele era respeitado por todos. E foi quando chegou o dia de receber o seu primeiro filho. Os deuses escolheram não dar apenas um, mas dois. Esta é a história do seu segundo filho. Esta é a sua jornada. Mas o seu coração não deixa ouvir as pessoas divididas. Deixa o meu irmão governar tudo, disseste tu. O pai pensou por um momento e disse: estas são as palavras de um verdadeiro imperador. Tu vais herdar o meu reino. Naquela noite, o seu irmão ardia com raiva. E tu acordaste ao som de mercenários a invadir o palácio, a pintar os seus corredores com sangue. E assim, quando eles alcançam a tua porta, escapas. Na escuridão, ecos de um antigo portão a fechar. O nosso grande imperador assassinado pelo próprio filho. Quem salvará? Anterior, milhares morreram de fome, enquanto o novo governante fazia festas atrás dos portões do palácio. Portões fechados por tanto tempo que perderam a chave. E as pessoas
estavam a começar a perder a esperança. Acorda. O velho homem que te encontrou congelado nas montanhas anos antes aponta um ponto distante e diz: está na hora. Por milhas e milhas, atravessam a neve amarga. Finalmente, o velho para numa árvore e levanta a mão. Estás à espera que eu liberte o nosso reino com isso? Flocos de neve. O velho sorriu. Cada floco de neve é único, complexo. Sozinhos, eles derretem. Mas juntos... eles podem levantar uma montanha. A nascer. Quando entras no reino querido que um dia chamaste de casa, sussurros encheram o ar, as velas brilharam em todas as portas para honrar o verdadeiro retorno do imperador. Sob o manto da escuridão, visitas cada homem, cada mulher e os seus parentes, para lembrá-los que esta terra uma vez deu sonhos a quem agora não dorme. Sonhos que nenhuma escuridão poderia fazer desaparecer. E hoje à noite, retomamos. Voltam-se para o som trêmulo de passos que se ouvem dentro do palácio. E tu pareces ter esquecido o teu irmão. A fortaleza do diabo não é nada para uma avalanche.
Salvou da tirania. Por causa de ti, reconstruímos esta terra, mais forte e mais unida do que nunca. Agora, somos nós quem levanta as montanhas. Esta é a nossa jornada. Isto é Kashmir. Thank you.